O cachorro folgado, rapaz, nunca vi isso não, mano. Ele tá vivo aí. Olha pra você ver, só. Olha lá que folga danada, velho. Isso aí é folgado, ó. Parece que tá até morto. Caraca. Esse cachorro é folgado, mano. Cá, nego. Ô, nego. Balança o rabo, ó, pra você ver que bicho folgado.